Aí, o segundo encontro de paredão do Que Bexiga Show. É isso aí, galera. Segundo encontro de paredão do Que Bexiga Show. É sexta-feira, dia 21 de abril. É feriado. E você vai curtir ao vivo a banda que é sucesso dos paredões. Juca Bala e Balançado Forrozeiro. Sexta, 21 de abril, no Que Bexiga Show. E o dinheiro é meu, e a vida é minha de segunda. Juca Bala, tocando ao som dos paredões. Palio Paredão, Celta Safadão e Celta Saradão. E ainda nos intervalos, DJ Neno Sampaio. E pra ficar melhor, ainda tem Open Bar, até uma da manhã. E claro, a mulherada é VIP a noite toda. Nessa eu também vou. Pode vir, é sexta-feira, dia 21 de abril. E onde vai rolar essa festa? No Que Bexiga Shows, é claro. E também comemorando o aniversário da Magna Lopes. Venha curtir. Uma organização PS Produções e RS Produções. Que Bexiga Show, a balada top da Bela Vista. Na Avenida 9 de Julho, 1380. Não percam!